hoje, papai e mamãe juntos aqui na Caminhada da Família. Qual a sensação de vocês de poderem participar desse momento? É o sentimento de gratidão, né? A gente fica muito feliz. É, até pela interação, né? Para as crianças, depois da pandemia. Ela gostava muito quando a gente vinha, né? E é a Caminhada da Família, né, amor? Dia dos pais amanhã. Sim, ó. Eu adorei a presença, pela resgatar a tradição familiar. Manter a base, principalmente da parte de Jesus, de oração, que hoje está muito perdido por aí. Para mim isso é muito valioso, para a família, né? E pai, qual o sentimento de estar aqui hoje acompanhando sua princesinha, de estar junto com ela na véspera Dia dos Pais? É um sentimento único, como pai, na véspera do Dia dos Pais, um evento que o colégio, uma tradição que poucos colégios têm hoje, eu sou grato ao Colégio Sagrado. Qual o sentimento de vocês dois em saber que a filha de vocês está num colégio igual ao Colégio Sagrado? Qual o sentimento que fica ali? Ah, eu sou suspeita. Ela estuda desde 1 ano e 8 meses. Ela adora, a gente adora. É, a gente tem uma segurança, uma confiança. É, então eu fico tranquila. Acho que a sensação, né, amor? De sensação de segurança, de tranquilidade, saber que está num caminho bom.